Já reparaste nos novos vizinhos aqui de baixo? Não. Ele é estranho. Ah, é? É. Tem qualquer coisa no olhar. Ou melhor, não tem qualquer coisa no olhar. Assusta-me. A Loura é filha dele. Uma mulher, ainda não percebi. Que cheiro a tabaco, João. Estás a cheirar a tabaco. Podemos ir jantar? Sim. Vou já. A senhora não está de serviço. Vai-te embora! Estou farta disto. Sempre os mesmos. Cansada. Quem dá o que tem é mais não é obrigado. Não deste já o suficiente. Ai, Carlos, não me faças sentir pior. Quando é que assentas? Não compreendo. Deixar essa vida que te leva. Se tu quisesses, um dia nós podíamos. É mais simples como está. Mas tu sabes que eu posso ser quem tu quiseres. Isso não tem piada? Não. Se mudares de ideias, eu vou-te dar a minha morada. Apesar de ser um local de trabalho, eu não estou autorizado a entrar sem ordem de um juiz. Idiota. Tu sabes bem que eu não recebo clientes em casa. É suposto sentir-me especial. É o prédio da Porta Azul. Assim é mais difícil. Sabes que eu tenho uma condição, eu sei. Mas hás de lá chegar, se quiseres. Adeus, inspetor. Não te esqueças da reunião de condomínio. Vais tu que eu estou farta de aturar as velhas. João. Sim, eu vou. Se o meu pai me visse, ia dizer que continuo umas choramingas. Nunca me dei bem a estar sozinha.
É assim tão mau? Não gostar de estar sozinha. O seu marido deixou entrar o homem que o matou enquanto você dormia no quarto. Nós dormimos em camas separadas. Eu tomo várias coisas para dormir. Fico com o sono pesado. Camas separadas? O meu marido é um homem com várias características. O seu olho também foi uma das características dele? Fui assaltada à saída do trabalho. Trabalho à noite, num clube. Você é uma mulher atraente. Ele não era especialmente novo ou rico. O que é que vos juntou? Ele fazia-me rir. Agradeço-lhe que não saia da cidade. Inspetor. O seu vizinho de baixo foi assassinado no início da madrugada. Não ouviu nada? Não. Qual era a sua opinião sobre o casal? Cordial, reservado. A nossa relação nunca passou de bom dia, boa noite. Não fumo. Sou contabilista. Os meus pêsames. É aborrecido, mas alguém tem de o fazer. Sabe que as pessoas aborrecidas são as mais perigosas. Estão tão aborrecidas que um dia acabam por fazer alguma coisa. Bom. Tenha um bom dia. Muito obrigado. O seu vizinho foi estrangulado. Senhor Inspetor, a falta de sentido de humor vai matá-lo. Tenho uma condição. Só vejo a preto e branco. E o mundo não é muito animador, só há três cores. A sua mãe deixou-o cair quando era pequeno. Pensei que gostasse de saber que o seu vizinho de cima, João qualquer coisa, confessou ter estrangulado o seu marido.
Sabe que os homens têm tendência a morrer mais rápido que as mulheres. O estilo de vida, o stress, os inimigos, as guerras que criam. Nós não. Nós limitamos-nos a observar até se desmoronar tudo. Depois é só apanhar os cacos e guardá-los, até quando der jeito. Tu e eu respiramos o mesmo ar. O que é que o leva a pensar isso? Porque tu és perigosa. Todas as mulheres têm sempre um homem na cabeça, mas tu não. Tu não tens ninguém na cabeça. Só tu própria. Como é que fizeste para que aquele pobre Pacheco o matasse? Os homens convencem-se de que sou especial. O meu marido gostava de sentir tudo, de todas as maneiras. Obrigava-me a isso. Que tipo de coisas? Inspetor, todos os homens olham para mim e desejam obrigar-me a fazer alguma coisa. Ele gostava de saber que outra pessoa tinha esse poder além dele. Eu admiro o inspetor. É assim porque tem todo o peso do mundo sobre os ombros. Levaram-lhe tudo. Deixaram-lhe todos os pecados e nem uma única virtude. Vou sentir saudades suas. Teremos sempre Paris. Tudo é passageiro nesta cidade. As pessoas, as conversas de café, as emoções. A culpa é do tejo. Desde que nascemos que vivemos portas travessas com um rio que insiste em mostrar-nos que nada veio para ficar. Isso sim, tem piada.